Deixa eu te perguntar uma coisa. Por acaso você sente que aperta os dentes involuntariamente ou range os seus dentes? Isso pode estar acontecendo por tensões na sua musculatura mastigatória. Se você tem isso, provavelmente você também sente dor aqui nessa região. E isso pode ser tratado com a terapia manual. Mas como isso não é algo só muscular, também o ideal é que você procure aliviar o seu estresse, a sua ansiedade, porque a causa dessas tensões também pode ser emocionais e psicológicas. Então, o ideal é fazer um tratamento com outros profissionais também, com um psicólogo, que ajuda muito, e a massagem também vai te auxiliar bastante nessas questões, tá certo?